Kalina? E é Sabrina? É Sabrina Vanderlei, não? Vanderlei, é. Kalina Vanderlei. E por aqui passaram os holandeses, deixando algumas mulheres prenhas desses Vanderleis que restam. So it's still considered the upper class name, Vanderlei? I don't know if it's considered upper class name, but it's considered honored, uh-huh, because it's old and it's Dutch. Chuva e sol, poeira e carvão. Esse período do Brasil holandês, na minha opinião, deixa saudade, sim. Nassau is the Renaissance Prince. Ah, Nassau foi o melhor prefeito que o Recife já teve. Ja, also über Nassau weiß ich natürlich erstmal aus deutschen Zusammenhängen. Also über das, was er in Siegen, da kommt er ja schließlich her, und in Kleve. Minha vida andará por esse país, pra ver se dia descanso feliz, guardando as recordações das terras. It changed a lot. There, it's exactly the place where Maurits van Nassau made his gardens. Uh-huh. As casas holandesas com o tempo ruíram, mas observe que as casinhas são estreitas. Look very Dutch. O sorriso mostra alegria, mas eu mesmo não. A saudade no coração. O papel de Maurits van Nassau não é somente o cara que cria a cidade, que desenha a cidade, mas também o cara que mostra essa cidade para o mundo. Chegando. Minha vida é andar por esse país, pra ver se dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei. Und jetzt hier zu sein und das sozusagen nachzuwandern, was hier zu Nassaus Zeiten passiert ist und was noch eben davon sichtbar ist, ist schon spannend. Longe de casa, sigo o roteiro, mais uma estação. E alegria no coração.